Eu achei uma estrutura muito boa, que é bem organizada, fácil acesso, muito simples e cumpre bem o objetivo. Inovadora, me abriu vários campos que eu sabia que existia, mas que eu não conseguia colocar isso em prática. É muito bacana ir se autodescobrindo e saber que a gente tem a possibilidade de aplicar isso nos coachings. A Slack me surpreendeu em vários aspectos, pelo profissionalismo, pelo feedback, pela oportunidade que eles dão em crescer e apresentar algo verdadeiro, que eu consegui assim, ver que o objetivo é realmente promover o coach, aplicar o coach da maneira correta, sem influências de outras técnicas, sem filtros e sem nada, né? O coach puro, isso me convenceu. Bom, sobre o treinador não tem o que falar, né? É uma pessoa inspiradora, motivadora, comprometida com aquilo que ele propôs, né, para a vida dele, e realmente você consegue enxergar que ele faz aquilo que gosta e passa uma verdade naquilo que ele diz. Muito bacana. O apoio que eu recebi do curso é muito legal, adorei a plataforma, os meios eletrônicos de comunicação, o aplicativo que eu levo de mais valioso, mudar o meu comportamento sempre para melhor, né? Hoje eu sou uma outra pessoa e acredito que quando terminar o curso eu vou ser uma outra pessoa melhor, com uma nova perspectiva e uma nova visão de vida, negócio, de tudo.